É que assim, né, Marília? E acho que essa semana, essa especialmente do Carpini, é a semana mais desafiadora dele desde que ele começou a carreira como técnico de futebol, né? Ele enfrentou o primeiro clássico da vida dele, São Paulo e Corinthians. São Paulo quebrou o tabu. De fato, ele ganhou pontos com isso. Isso não tem como tirar. Pode perguntar para o torcedor aqui na esquina e tal. O Carpini, outros tantos foram lá em Itaquera nesses últimos 9 anos, em 18 partidas, dos mais famosos, Diniz, Ceni, todos, Dorival. E quem ganhou do Corinthians lá foi o Carpini. Tem isso. Ponto um. Mas na mesma semana tem o Palmeiras. Para ele ter a semana completa, passar de fase, bonitão, e aí se preocupar com Corneta, James Rodríguez, Lucas e Caleri, Luciano, ele tem que ganhar do Palmeiras. Se ele conseguir isso, olha, meu, ele vai ter um crédito grande, te garanto. Agora, se ele perder para o Palmeiras, talvez ele, dependendo como for, talvez essa quebra do tabu que está sendo tão celebrada não signifique tanto assim. O que eu falava com o Renato é o seguinte: o Carpini tem um problema. Apesar da vitória maravilhosa de quebra do tabu, ele, se repetir o time que jogou contra o Corinthians, ele, para mim, na minha modesta opinião, dificilmente vai ganhar do Palmeiras. Porque o Palmeiras hoje é muito mais forte do que o Corinthians. E, na minha opinião, ouvi até o Renan, aqui comentarista do UOL, que jogou no São Paulo, mais ou menos com a mesma análise que eu fiz. Ele achou que o São Paulo não jogou bem, eu acho que o São Paulo não jogou bem. O São Paulo errou demais. Todos os jogadores do São Paulo erraram. Se você faz isso contra o Palmeiras, tchau, abraço, bênção. Não tem conversa. E é um time muito, como você gosta de falar, muito faceiro, que é uma tentativa do Carpini, que o Dorival nem insistiu muito. É o time com Lucas, Luciano e Caleri. Não estou nem falando do Ramos, com esse trio só. Então, eu acho que para jogar contra o Palmeiras, ele teria, na minha opinião, de adotar alguma outra solução. E ele tem elenco para tal, ele tem jogadores para tal. Não é que ele tem um monte de bagre, pelo contrário, ele tem um bom elenco. Ao mesmo tempo, eu entendo que se ele fizer isso, deixar algum desses medalhões no banco, o Luciano, o Lucas, e perder para o Palmeiras, ele vai ser cobrado pela mudança. Isso é do jogo. Mas eu acho que ele teria que ter a coragem de fazer a mudança se ele acreditar que o melhor time para jogar contra o Palmeiras é um time sem um dos medalhões. Você entende? Nós vamos conhecer o Carpini na escalação de domingo. Se ele for jogar mais para ele, para a reputação dele, ele talvez repita o time. Se ele for jogar mais pelo time, pelo adversário, pela qualidade do adversário, ele vai mudar. E mudar não é tão simples, vai custar alguns biquinhos, alguns dissabores e tudo mais. E acho que ele está com esse dilema. Hoje ele fez um treininho, sabe aquele treininho só para quem não jogou? São Paulo folgou na quarta. Hoje, na quinta, só treinaram para valer aqueles que não jogaram. Amanhã, na sexta, a gente vai ter talvez algumas pistas. E acho que contra o Palmeiras, a solução, a escalação deveria ser outra, na minha opinião. Vamos ver como é que o Carpini vai definir. Professor Milho, Arnaldo, dê a sua escalação. Dê a sua escalação, professor Arnaldo. Renato, é assim, né? Eu Quando colocaria. ele me copia, ele acerta muito. Vamos ver se ele vai copiar o que eu falei. Vamos ver. Não, Ele eu acerta pensei muito. bastante e analisei bastante o que acontece. É verdade também que para definir o melhor time para o Palmeiras, tem alguns poréns físicos, né? O Rafinha acabou de voltar. O Lucas sentiu um pouco contra o Corinthians. O Michel Araújo, que seria meu titular contra o Palmeiras, canhoto pela esquerda, não fez nenhum jogo ainda em 2024, quando o banco contra o Corinthians. Mas eu colocaria o Michel Araújo, e não no lugar do Luciano, colocaria o Michel Araújo no lugar do Lucas no primeiro tempo, o Lucas no banco, e soltava o Lucas no intervalo. Dá a Eu escalação faria aí, vamos esse. lá. Do goleiro ao ponto esquerdo, vamos lá. Rafael, Rafinha, Arboleda, esse sempre esse joga, o resto você completa. Ele mais 10.
Arboleda, Diego Costa e Wellington. Pablo Maia, Alisson, Michel Araújo. Rato, Calera e Luciano. Não vai ganhar. Rato, Calera e Luciano com o Michel Araújo no meio. Quem não muda o time, isso. A gente falou do Carpini, né? E eu concordo com o Arnaldo. Eu acho que nessa caso ele está jogando mais na proteção do CPF do que do CNPJ. E jogar um time mais técnico, mais, né, que propõe mais o jogo, que fica mais no campo de ataque em Itaquera contra um time que está completamente desmontado é uma coisa. Jogar contra o Palmeiras montado é outra. Em campo neutro, em jogo único, que é uma final, né? Não é em campo hostil, é com duas torcidas. Acho que é arriscado. Mas entendo que ele repita, porque vai ser mais fácil justificar repetir e perder o jogo do que mudar e perder o jogo. Mas eu acho que é um jogo, não é uma quermesse. Você tem que querer ganhar o jogo e não se defender do que você vai falar se você perder bem o jogo. Tem um outro técnico do outro lado, Mili, que ele pode até não mudar os jogadores, a gente provavelmente tem os 11, se não acontecer nada com nenhum jogador do Palmeiras, a gente sabe qual é o time titular do Palmeiras no domingo, eventualmente com mudanças táticas e não na escalação. Esse jogo vale mais para o Abel, que no último Palmeiras e São Paulo fez 5-0 na sua casa e é atual bicampeão brasileiro, ou vale mais como afirmação do Carpini? Desculpa. Não estou te ouvindo. Eu acho que vale mais... Não, eu estava muda, estava muda. Eu acho que vale mais como afirmação do Carpini. O Abel tem capital simbólico para perder, assim, por muito tempo. É começo de temporada. É claro que depende de como, né, se houver uma derrota do Palmeiras, depende de como for. Mas mesmo assim, não vai ser colocado na conta do inusitado, exótico, fora da curva. Então, acho que é o Carpini mesmo. Acho que eu concordo com o Arnaldo, eu entendo a escalação dele, mas ele precisaria ter muito peito para tirar o Lucas, né? Porque se ele tira o Lucas e perde, ele já vai ficar encrencado com a torcida, né? Ele está tirando um ídolo, ele está tirando... É, então, eu até entendo, mas precisaria agora ele ter muita moral, muita coragem, muita personalidade para fazer isso. Não acho que ele vá fazer. Acho que ele começa, assim com esse time que enfrentou o Corinthians e ganhou. Eu acho, Arnaldo, eu também entendo os erros que aconteceram contra o Corinthians não podem acontecer contra o Palmeiras, né? Mas o fato é que o São Paulo sobrou contra o Corinthians, sabe? Mesmo com todos esses defeitos, sobrou. Sobrou na garra, sobrou taticamente, sobrou no intervalo, ele mexeu em três jogadores de cara, assim, ganhando, ele tirou o Alisson, ele tirou o Lucas, sabe? Ele sobrou, okay. Entendo os defeitos, mas foi chato. Ô, Renato, o Abel ontem, né? O Palmeiras venceu ontem o Bragantino fora de casa, com 11 reservas, né? Naquele jeito que o Abel sempre faz um vestibulinho antes de um jogo mais decisivo, ou uma final, dessa vez uma final menos importante, que foi a final da Libertadores, mas ele tem esse modus operandi, faz um vestibulinho e às vezes ele pinça uma coisa ou outra, ou às vezes ele... só muda taticamente mesmo o time, coloca em campo alguma coisa que ele vai pedir para esses jogadores, eventualmente, se eles forem colocados em campo no domingo. Mas, na coletiva de imprensa, ao ser perguntado sobre o Carpini, ele, né, entre um risinho e outro, falou, não sei o que eu vou falar, preciso escolher as palavras, mas veja lá, ele me conhece mais do que eu conheço ele. Palmeiras e Água Santa, que era o técnico do time do Carpini, jogaram no ano passado e no primeiro jogo, o Carpini ganhou do Palmeiras na final do Campeonato Paulista. Ganhou por 2-1. E o Abel foi pro vestiário, né, para a coletiva, dizendo que tinha sido uma vergonha, que era uma vergonha para o Palmeiras ter acontecido aqui. Pode até ser que o Carpini conheça mais o Abel, eu acho que isso é óbvio. Mas eu acho que o Abel tem ali uma farpinha, não tem, não? Tem, sem dúvida. Mas sabe o que eu acho que vai acontecer com esse jogo? Com toda sinceridade. Eu acho que o Palmeiras vai ganhar por um placar normal e nada vai acontecer nem para o São Paulo nem para o Palmeiras. Se o Carpini perder essa Copa por 2-0, qual é o problema para o Carpini? Ele sabe que o Palmeiras é melhor. Todo mundo sabe que o Palmeiras é melhor. O Palmeiras está muito mais pronto. O Palmeiras está há 3 anos ganhando os principais títulos do futebol brasileiro. Então, o São Paulo ganhar o Palmeiras, Arnaldo, me perdoe, mas será uma zebra. Será uma zebra. Ah. Mas não é assim nos últimos anos. Tem vencido também. Mas na hora da verdade da Palmeiras. Na hora da verdade. Na Copa do Brasil. Na Copa do Brasil nem sempre.
Esse assunto está dando alergia no Renato, gente. Está me dando alergia. É porque fazia tempo que o Flamengo não estava na Supercopa. Dessa vez o Flamengo não está, então. Aliás, o Flamengo é o maior ganhador da Supercopa, né? Me desculpem, mas é bom ressaltar isso. Mas eu acho, com toda sinceridade, que o resultado normal é Palmeiras campeão. Com todo o respeito ao São Paulo, e eu sou fã do trabalho do Carpini. Eu fui um dos primeiros aqui no nosso programa a dizer que o Carpini era uma grande opção para o São Paulo. Na época em que Eduardo Tirone e Arnaldo Ribeiro ainda davam mortais de costas quando se falava no Carpini. É verdade. Entendeu? Então, eu acho que o Carpini é um ótimo, sabe, tem um futuro, tá? Eu acho que ele vai fazer um bom trabalho no São Paulo, mas eu não consigo vê-lo ganhando do Palmeiras do Abel, não. Sinceramente, numa final, num jogo único, não consigo ver. E acho que se o Palmeiras ganhar, a menos que se o Palmeiras der uma goleada, aí não digo nada. Mas se o Palmeiras ganhar normalmente, eu não vejo problema para o São Paulo, não. Diga, Miri. Agora, e se o São Paulo ganha, gente? Que semana, né? Que semana também, do Carpini, que semana. Também, será espetacular, mas também não vai mudar nada, porque para o Palmeiras perder um jogo desse, sabe, o Palmeiras sabe que ele está com o time pronto, que ele vai disputar todos os títulos. Claro, concordo, mas aí, que semana. Aí é aquela história do cara que saiu da lâmpada. Não, que o gênio foi lá e. Não, tenho para mim que se acontecer isso, vai começar de novo. Não contratou, não tem banco, o elenco é menor, São Paulo tem mais elenco. Gente, a regra, quando o Palmeiras perde, perde por causa da Leila e a despeito do Abel. Ganha por causa do Abel e a despeito da Leila. É isso que está sendo assimilado pela torcida, né? Então, é isso. Arnaldo, queria que você falasse uma outra coisa, porque a gente, né, eu, você e a Mili não, porque a Mili, quando ela entra de casaco, eu tenho uma inveja, eu só sei que ela não está em São Paulo, que está um calor inacreditável aqui. A gente vai viver na cidade de São Paulo, que a gente não for a Belo Horizonte, uma coisa que a gente não vê há muito tempo, que é um clássico com duas torcidas, uma rivalidade enorme, dois jogos que aconteceram, verdade, em mata-matas recentemente, no Campeonato Paulista, uma vez deu São Paulo, outra vez deu Palmeiras, na Copa do Brasil deu São Paulo nas duas vezes, sempre com o fator torcida única sendo muito importante. Tirando a última Copa do Brasil, que decidiu na casa do Palmeiras, mas o fator casa aqui em São Paulo é um negócio que marca muito. E agora a gente vai ver o que eu não vejo, vai parecer um déjà vu da minha adolescência. 10 anos atrás eu era adolescente. Com duas torcidas no estádio. Tem um movimento também de um jogo que não tem tanta importância, não vai mudar nada, mas é uma experiência para muito torcedor que nunca viveu. Uma final contra um grande rival, podendo ir ao estádio ver o amiguinho do lado. Pois é, e curiosamente não no estado de São Paulo, né? É uma... Tem uma outra questão, além desse mando ter sido tão forte nesses confrontos nos últimos tempos, tem sempre a discussão, que agora volta à tona, do gramado sintético versus gramado natural, né? Gramado sintético do Allianz, gramado natural do Morumbi. Por mais que o Abel goste e elogie o gramado do Morumbi, ele gosta, que pediu para o Palmeiras jogar lá no ano passado, na Libertadores, inclusive, o gramado do Allianz, que agora está sendo contestado, é muito diferente do gramado do Morumbi. O Mineirão é gramado natural, né? Primeira coisa. Segunda coisa, tem essa questão das torcidas mistas, ainda com esses pactos com as torcidas mineiras, né? São Paulo e Cruzeiro, Palmeiras e Atlético. Então vai ter... Eu tive até... Para vocês terem ideia, gente, nessas reuniões, foram inúmeras reuniões em São Paulo e Belo Horizonte para viabilizar as duas torcidas lá, incluindo líderes das torcidas do Atlético e do Cruzeiro. Em Minas, se acontecer algum problema de torcida, brigas e tal, as punições estão previstas para as torcidas mineiras, inclusive. Se brigarem palmeirenses e são paulinos, vai ter consequência para a torcida de Atlético e Cruzeiro. A escolta da polícia de BH começa aqui em São Paulo. A torcida do Palmeiras sai sábado por volta das 8 da noite. A torcida do São Paulo sai umas 4 horas depois, 11, meia-noite, para não ter problema de encontrarem na estrada. Uma sai 4 horas antes, outra sai 4 horas depois. Tudo escoltado. Na volta, quem for campeão espera 4 horas para voltar. Quem perder, pega o rumo da estrada. E assim vão tentar reunir, que, como a Maria falou, tem gerações, as gerações das minhas filhas, uma tem
vai fazer 20 e a outra vai fazer 18. Elas nunca foram num clássico de torcida mista. 20 e 18 anos. E elas vão no estádio desde de meninas, desde pequenininhas, né? Até em São Paulo, para esse conforto, o que você vê no clássico de torcida única? Vai muita criança, vai muita mulher no clássico de torcida única. Isso é verdade. É verdade porque as pessoas se sentem mais seguras. Talvez seja o momento mais seguro de um estádio. Nem sempre é assim, porque às vezes tem confusão com a polícia na organização, mesmo com torcida única. Não é garantia de nada, mas é verdade que muita criança começou a frequentar clássico e torcida única aqui. Essa experiência de torcida mista eu acho espetacular, necessária. Já sei também que em todas essas conversas para viabilizar São Paulo e Palmeiras em BH, não foi discutido em São Paulo como chegou-se a cogitar a volta da torcida mista em São Paulo. Quem sabe, se tudo der certo, a gente volte a conversar para a volta algum dia da torcida mista aqui em São Paulo. São Paulo virou, a Mili sabe muito bem, a torcida única virou plataforma de campanha de muito candidato, que até hoje está em Câmara dos Vereadores, Assembleia Legislativa, Ministério Público. Esses caras se elegeram, se promoveram combatendo a torcida mista. Combatendo cerveja no estádio, combatendo bandeirão, combatendo convívio entre os outros. Muita gente fez carreira aqui em São Paulo. Combatendo o sofá, né? Combatendo, exatamente. Né? E acho que isso vai ser uma coisa muito diferente, o que a gente vai ver de fato no Mineirão. É um outro estado, é verdade, mas vai ser muito diferente. E acho que há muito tempo, eu que cresci com a torcida mista, nos clássicos, aquela situação de você, quando o seu time faz gol, você urrar para a torcida adversária sentir aquele pavor, e quando o time adversário faz um gol, aquele lapso, aquele segundo, até você ouvir aquele barulho insuportável da torcida adversária gritando um gol. Faz parte da formação de caráter isso. Você ter só o seu som, é como se você estivesse de fone aqui e ouvisse só o que você quisesse. Aí é mais fácil para todo mundo. Ô Marília, tem uma coisa. Só uma coisa a mais, Mili. Você tem? Vou te passar a palavra, porque entre tantas coisas diferentes que nós vamos ter no Mineirão, para nós paulistanos, principalmente paulistas, que não temos visto isso que o Arnaldo descreveu e que me deixa emocionada, porque eu também cresci assim, é o VAR. Com telão e micro e no som ambiente do estádio. Braulio da Silva Machado vai declamar as suas decisões e alterações de arbitragem para todo mundo que tiver sem fone de ouvido no Mineirão. Olha, Arnaldo, minha solidariedade. Vai, Mili. Olha, é muita vira-latice. Porque a gente imita tudo que fazem nos Estados Unidos, né? Essa é a verdade. A gente, claro, quando a gente fala em futebol, a gente pensa em Europa, mas essa espetacularização do jogo, ela vem lá dos Estados Unidos. E é cafona, gente. É muito cafona. Acho, enfim. Mas eu lembrei de uma história, porque assim, é uma pena mesmo que haja gerações que hoje estão crescendo sem ver essas torcidas rivais no estádio, né? Eu fiz um livro com o Raí uma vez. O livro se chama Como Ser um Jogador de Sucesso. O Raí e a Soninha. E eu conversando com o Raí, eu perguntei, Raí, qual foi uma das coisas mais emocionantes que você já viveu no estádio que não é um gol? Não é um gol pro seu time. E ele falou, foi um Corinthians e São Paulo, uma disputa no meio de campo, a bola saindo pela lateral, ele de frente para a torcida do Corinthians, a torcida uivando, aquele calor que vem da torcida, e ele dá um chapéu, ele não deixa a bola sair, ele dá um chapéu, ele vira de costas e ele sai tocando, e ele falou que foi o silêncio mais profundo que ele já ouviu no estádio. Ele achou que o tempo tinha parado, que ele tinha entrado num portal. Ele não se deu conta do que estava acontecendo, mas ele entendeu a grandiosidade daquele momento. Não temos mais isso. Não temos mais isso. Muita coisa. Ô Marília, deixa eu fazer só uma observação aqui sobre futebol. E espetáculos dos Estados Unidos, que a Mili falou. Lembra da MLS, o time do Messi? Tomou de 6-0 do Al Nassr, sem Cristiano Ronaldo. Talisca meteu 3 gols no time do Messi, com o Messi em campo. E aí ficam os papanatas do Flamengo querendo contratar craque da MLS.
entendeu? Evander, Luiz Araújo, tudo um bando de butinudo. Era MLS, é um futebol society vagabundo, só isso.